Ai, que zecas, fogo! Oops. Sí, sí. Thank you.
Vamos ver. Força. Eu nunca subi isto, por isso. Oh, pai, já não faço isto há 4 anos. Eu só fiz isto aqui a descer, tipo, há umas semanas. Depois pensei, não, tem mesmo que experimentar. Quase. Olha só, mais fácil. Pés, sério, não sei desequilibrar-me assim.
Masequinhas. Onde é que eles foram? Maria? Bom dia, obrigado.